estamos de volta com mais a Elden Chronicle 100 Heroes. Pessoal, eu fiquei sem luz os dois dias aqui na minha casa, então eu não pude fazer nada. Então é por isso que não teve vídeo ontem, tá bom? Então vamos lá. Diagrama, vamos ver o que dá pra melhorar aqui. Criar auditório, eu definitivamente não quero isso aqui agora. Dá pra escutar música o tempo todo, eu não tenho interesse nisso. Ferraria nível 2. Melhora o limite das armas. Isso aqui é bom. Olha só. O que ficou faltando agora são itens pra gente comprar em uma loja. Ó, oricalque lasca da árvore sagrada. Pra ter isso... Ó, loja de acessório nível 2, eu vou fazer. A loja de acessório vende item pra gente. Subarashi! Armaria número 2, vamos lá. Ok, impulsar tropa. Caramba, isso seria interessante, né? Dente de dragão velho. É só fazer uma missão que pega esse dente. Empório, eu não vou nem buffar isso aqui. Ferraria 3. Loja Rúnica 2, vamos lá. Agora tá no máximo, né? Loja Rúnica 2. Acredito que é o máximo que a gente possa chegar com itens de runa. Agora só se a gente farmar, galera. Capacidade da bolsa e tudo. Só se a gente farmar que a gente consegue pegar dente de dragão velho e outras paradas pelo jogo, né? Bom, vamos dar continuidade na história. A babá fala que só falta recrutar a irmã do Noah. Então eu não sei se a gente já pode avançar ou não, mas vamos lá. Tudo pronto. Muito bem, vamos começar discutindo nossa situação atual. Ótimo, podemos começar com como eu me esgoelei até ficar roxo para convencer esse teimoso. Você não me convenceu de nada. Estou aqui porque o destino de nossa raça está em perigo. Comandante Noah, presumo. Meu nome é Lakia Arcatis Faude. Ele é o irmão do Faude, né? Do Elf. Vim aqui em nome do clã Faud, também da élfica Távola dos Anciãos. Anciões, porra. Fomos informados da pesquisa com lente rúnica do Império, dos sequestros da Mata Grande e das horríveis violações da soberania da Liga das Nações. Os elfos não deixarão isso passar. Nós queremos nos juntar à aliança. Ô, louco! Caramba, personagem novo! Ah lá! Obrigado. Sua força e coragem serão bem-vindas, obrigado. Ok, ninguém vai me dar nenhum crédito. Isso não tem nada a ver com você. Ô, louco. Eu pedi aos elfos para abrigarem o exército deles na floresta. Não queremos mostrar nosso jogo para o Império tão cedo. Há outras forças menores pelo território da Liga que declararam apoio à Aliança. Infelizmente, muitas apoiam o Império. Eu consegui trazer uma grande quantidade de tropas sobrevivente eucristianas a Nor Estrela para o castelo. No entanto, não consegui encontrar a General Electra nem o Capitão Maxim, que ficaram em Atrabaut, nem o Rei Salas, que fugiu da cidade. A General era tão corajosa. Há rumores de outros grupos que continuam fazendo oposição ao Império. Infelizmente, temos pouquíssimo tempo. Temos que tentar nos conectar com o máximo que pudermos antes de enfrentar o Império. Sim, temos que continuar tentando. Então é ali que os ratos aliados se escondem. Ô, louco! Descobriram! Pela aparência, dificilmente alguém saberia que eles o ergueram de uma cidade abandonada.
Devo deixar a construção intacta, Vossa Graça? Não, o castelo será a sepultura deles. Não tem utilidade para tal calvário. Não acredito que esses desgraçados teimosos ainda estão tentando nadar contra a corrente da história. É um castelo de bobos. Esse cara vai abandonar o mestre dele. Manda um mensageiro exigindo a rendição? Se eles quisessem se render, já o teriam feito. Então atacamos sem piedade? Alguma objeção, General Goldwyn? Pelo que sei, há muitas crianças na aliança. Precisamos mesmo dispensar vidas tão jovens. O general aclamado como defensor do império está preocupado com a vida de uns filhotes que mostraram suas presas para a pátria? Felizmente você, general. Felizmente para você, general, seu imperador já lançou seu julgamento. Creio que você obedecerá. Eu conheço meu lugar. Narungard, onde está esse seu cadáver bestial? Cadáver? Nossa, um momento. Ah, olha só. O cara não morreu, não. Saudações, Duque Aldrich. O senhor ficará satisfeito em saber que os ratos que tinham se infiltrado em minha casa agora são o sustento da minha amada. Como assim? Tenha certeza de que seus planos prosseguirão sem percalços. Tiveram o que mereceram. Como assim, mano? Nossa invasão deu errado? Ah! Ele mentiu? Eu acho que ele mentiu. Não tema. Isso foi... Ah, o Marco se transformou nele. Caramba, mano. Nada mal, tem certeza de que não quer ficar assim? Olha isso, cara. O Marcos enganou o cara. E privar o mundo de uma visão tão incrivelmente linda como esta? Que sugestão mais repugnante. 10 pontos pela confiança inabalável. Eu também prefiro a boa aparência robusta de meu escravo e mereço o melhor. Estou falhando em ver isso? Certamente o Império demorou muito. Achei que organizariam esse ataque muito antes. Vamos jogar essa prorrogação para decidir quem vencerá esta guerra. Agora só resta aguardar o sinal. Acho que vou voltar para o castelo. O resto é com você, Marisa. Que? Não é justo! Maluco? Eles finalmente nos acharam. Vai ter uma batalha? Sim, mas não tão rápido quanto temíamos. O atraso nos deu tempo para fazer os últimos preparativos. Falando disso, eu preparei mais alguns soldados resgatados. E eu preparei novos recrutas com treinamento duro. Equipei e vesti as tropas também. Foi por pouco, mas os artesãos e mercadores estavam extenuados e irritados já. Terminei os preparativos do ritual mágico que usaremos para avisar a Marisa. Foram necessários ajustes finos para garantir que eu tivesse canalizado a mensagem corretamente pelo Meni. Mas como sou perfeita, consegui de terceira. Ela é perfeita e conseguiu de terceira. Teria sido mais difícil, mas alguém já tinha feito um ritual semelhante aqui, então. Quem foi que fez esse ritual? Um confronto final com o Império? Tô pronto pro agito. Vamos jogar esses desgraçados de volta para onde vieram, primo. Mas se perdermos... Não perderemos, sem chance, né, Sai?
É sei, mano. Eu falo Saig. É isso aí. Dessa vez vamos deter o Aldrich de qualquer jeito. Dizem que a vitória e a derrota estão ao fôlego de distância. Eu digo que a vitória vai para quem trabalhar melhor. Trabalhou melhor. Nós merecemos isso. Isso aí. Ninguém nos deterá agora. Nós vamos conseguir. O Euma tá com medo, tadinho. O inimigo ainda está preparando as tropas. Não haverá batalha até amanhã, no mínimo. Vamos usar esta noite para restabelecer nossa força e coragem. Boa ideia. Nós fizemos tudo o que podíamos. Só nos resta vencer. E venceremos. Então, boa sorte amanhã e essas coisas. Vai ser um longo dia, Noah. Descanse. Você também. É, cara. Aparentemente... A batalha final, não? Não é a batalha final, acredito. Deixa eu ver aqui. Ataque ao castelo Hargantia. Marisa derrotou o Diradin no duelo e isso tira uma fração da força do Império. Os Elfos e a Liga das Nações também se juntaram à aliança, melhorando as expectativas da batalha. É. Não tem o que fazer. Deixa eu descer e falar com a babá. Com a velha. Será que ela me diz alguém que vai ser recrutado? Eu acho que eu já recrutei todo mundo que o jogo podia deixar. Vamos vir aqui. Só falta a Line. Não vejo nada sobre ela, mas eu vi que quando todo o resto for coletado, outro caminho se abrirá para você. Tá bom. Tá bom, babá. Quando todo o resto for coletado, então é só a gente dormir. Vamos lá. Vamos pro quarto dormir. Vamos dormir no quarto. Uai, não dormiu não, Noah? Caramba, por algum motivo Noah só andou ali no... E agora? Ele tá sonhando? Tá de noite aqui, cara. O Noah tá sonhando, aparentemente. Vamos ir até o topo do castelo. Ó, a lua. Parece aquela cena do Suikoden, que a gente tá na cachoeira e vê a lua. É mó bonito. Mestre Sei. Sim, Aelu. Eu só queria agradecer novamente por nos resgatar. Eu não merecia. Eu falhei em salvar a sua família e como cidadã do Império... Cidadão do Império. Meu Deus, cara, por que essa linguagem é toda viada? E como cidadão do Império, eu devo muito mais a você por causa disso. Eu não sei se ele tá falando dela ou dele. É por isso que vencer a batalha de manhã é tão importante. De amanhã. Ah, agora eu fiquei burro. Vamos proteger a vida e o sustento de muita gente. Não só a sua aldeia, mas gente de toda a Liga das Nações. Além disso, os cidadãos do Império devem ser salvos da ambição de um tirano. E eu acredito que vamos conseguir. Eu também. E estou rezando para você voltar em segurança. Vamos precisar de toda a sorte que tivermos para sobreviver ao dia de amanhã. Então cada oração sua me faz sentir mais forte. Hã? O Noah. Noah! Ué? Ah, tá. Será que tinham outros lugares pra eu ir?
Olá, Noah. Eu sinto muito ter entrado assim. Entrado? Aonde? Noah, você se lembra da nossa primeira conversa na cripta rúnica? Sim, estava tudo tão silencioso como agora. Mas veja como a nossa vida mudou. Você passou de um novato da patrulha para comandante da aliança. E eu deixei o império para lutar ao seu lado. Acho que é mesmo estranho. É estranho pra caramba, né? A minha cabeça está tão envolvida em tudo o que está acontecendo que me esqueço de lembrar das coisas. Bem, pelo menos você não mudou muito. Você se intromete numa escala muito maior agora, do contrário, né? Ah, isso é tudo que eu mudei. Quando nos conhecemos, pensei que meu caminho seria fama, renome e viver para minha família. Meu pai colocou todas as esperanças dele nos ombros no meu irmão mais velho. Quando ele morreu em batalha, a tristeza tomou conta da minha mãe e ela se fechou completamente. Naquele dia, eu decidi que era hora de me impor. E era tão cegamente obstinado pela minha família que eu até levantei minha espada contra você, meu amigo. É como se todas as decisões até aquele momento tivessem sido erradas. E agora eu não sei mais quem eu sou. Sério, porque eu vejo a mesma pessoa que você sempre foi. E como é essa pessoa? Alguém com essa? Como assim? Acho que você chamaria isso de crença. Ou código. Talvez valores a que você se atém, haja o que houver. Eu vi isso em você na cripta. Vi isso quando lutamos em Eltisvice e vejo isso agora. Um código. Sim, digo, eu não sei do que estava pensando no dia que deixei Kishiri. Eu simplesmente fui. Mas aí, conhecer alguém como você, um homem com objetivos e princípios verdadeiros, foi surpreendentemente. Foi surpreendente. E eu admiro por isso. Noah. Então por que você continua lutando nesta guerra? E não diga para fazer a diferença, porque nós dois sabemos que é mais do que isso. Minha mãe morreu quando a Aline e eu éramos pequenos, então meu pai foi quem nos criou. Ele fazia tudo. Aí um dia, puf, não havia mais ele também. Uns bandidos invadiram a aldeia e ele decidiu confrontar e... Eu, criança, não conseguia entender por que ele tinha feito aquilo. Na verdade, eu odiava por isso. Eu odiei que ele tenha tomado isso como um problema dele quando não era. Tipo, o que quer que ele estivesse tentando realizar era muito mais importante do que nós. Eu quis tanto compreendê-lo. Entendo. E você achou a sua resposta? Sim. Acontece que sou muito mais parecido com ele do que imaginei. Eu não estaria aqui se ele não tivesse tentado proteger a mim, Lin e o resto da aldeia naquele dia. É por isso que faço o mesmo agora. Bem, não se esqueça que tem muita gente pronta pra lutar por você também. Inclusive eu. Obrigado, Sei. Que bom que estará comigo na batalha amanhã. Ah lá, mano. Fist bump. Bro, fist. Contanto que fiquemos juntos, nós não vamos perder. Tenho que ir, Noah. Descansar para amanhã. Somos dois. Ok. É isso, cara. Se preparar para a batalha, doido.
Interessante saber a história do Noah. É de família, então. É de família, então, que ele toma tantas decisões sem pensar, né? Elma. Oh, ah, Noah. Do-stando. Tudo certo, Ilma? Ah, bem, estou meio nervoso com amanhã, não estou conseguindo dormir. Achei que conversar com o PRL me acalmaria, mas ela não está nos seus aposentos. Yankee também não a viu, então estou tentando descobrir onde ela... Sim? Ela não está nos seus aposentos, está? Acho que suas suposições estão erradas. Como assim? Ela não estava lá. Nossa, mas estou tão preocupado desde quando as tropas imperiais apareceram no horizonte. Ela tá com essa expressão de agonia no rosto. Espero que nada de mal tenha acontecido. Ah, mas ela confia em você. Então, se a vi, poderia me avisar? Claro, aviso sim. Certo. Ah, eu sou tão inútil. Não surpreende ela não confiar em mim. Aonde será que a PRL foi? Ela não estava lá no aposento dela. Será que agora ela vai estar? Tá? Acho que não. Vamos ver outras portas. Outros lugares. Antes de sair daqui. Não dá para entrar aqui. Não dá para entrar aqui. Ah lá. A galera, o Kogen, tem uma estátua dele ali. Calma, general, você tá exagerando antes da grande batalha. Precisa de mais do que alguns poucos drinks pra tombar o poderoso Kogen. Ei, primo, veio para uma celebração pré-batalha? Ele não viria aqui pra isso. Ah, você é muito sem graça. Ouça, primo. Quando eu terminar de despedaçar o campo de batalha amanhã, eu vou jogar a cabeça para trás e gritar vitória! Com uma bela risada depois. Só pra você. Mas sério, Noah. Nós não temos dúvida que você nos levará à vitória amanhã. Está praticamente ganho. Não deseje sorte amanhã, primo. Não que precisemos dela. Vai ser divertido comemorar com eles quando vencermos a guerra. É, maluco. Uai, tá faltando uma estátua aqui. Tem a do Kogen. Ah, paladar sublime. Eu acho que é estátua de... culinária, sei lá. Por ter gostado da comida, algo do tipo. Vamos ver se tem alguém aqui. Ué, não dá pra vir pra cá, não? Estranho. Vamos descer, então, né? Ah lá. Vamos vir aqui. Primeiro aqui. O Marriage. Oia. Problema para dormir, comandante? Eu não preciso dizer o quão crucial é estar descansado amanhã, não é? Sim, eu sei. Marriage, diga-me uma coisa e não minta. Nós temos alguma chance de vencer isso? Bem, acho que você merece uma avaliação precisa das nossas chances. Se todos os nossos estratagemas forem um sucesso, digo que nossas chances são de 3 em 10. Caramba! 3 em 10? Isso é... Uau! Sim. Uau. Dito isso, e eu não saio falando isso como uma mentira vazia para elevar o moral. Acredito que venceremos. Espera, sério? A questão das pessoas é que não se pode medir tudo com base em números e informações. Para mim, essa é a parte mais fascinante da vida. Como tático, eu vejo os números, analiso a estratégia e te digo 3 em 10.
Mas quando eu vejo como todos estão se preparando para amanhã e com determinação eles encaram e com que determinação eles encaram o desafio, eu acredito em algo diferente. Eu acredito que aqui temos dentro é o que temos dentro que decide quem vence. E pelo que temos em nossos corações, corações, cara, ou tradução fodida, corações e nosso espírito, com certeza venceremos. Então, esta é a minha resposta, dada não como tático, mas como um homem chamado Merritt. Que bom que disse isso. Porque eu também acho que nós vamos vencer. Então venceremos. Preciso me retirar agora. Afinal, não tenho só um plano de batalha para preparar, mas também um banquete de vitória. Faça valer a pena. Ok. Vamos lá. Vamos falar com as duas raparigas aqui. Ô, raparigada! Ei, Noah, você devia estar dormindo. É, desculpe, Lian. Interessante, vindo de alguém que não consegue dormir porque está muito agitada. Tio Mimi, não era para contar isso. Pega na rede de mentiras. Pega nas mentiras. Rede de mentira? Foi só uma mentirinha. Tá mais para um fio de mentira. A rede aumenta. Não, cara. A rede não aumenta. Ela... Digo... Caramba, mano. É engraçado, mas parece que foi ontem que nós nos conhecemos. Assim é a vida. O tempo passa sem notarmos. Até o dia em que você olha em volta e se pergunta pra onde foi tudo. Isso, acho que é isso. Ah, Noah, depois de vencermos amanhã e mandarmos o Império para aquele lugar, o que você vai fazer? Eu honestamente não pensei nisso. Sério? Ok, me ouça. E se nós formássemos uma nova patrulha? Poderíamos caçar monstros, dar lições a bandidos, fazer coisas divertidas assim. Realmente soa divertido mesmo. Não é, Mimi? Tá dentro? Tenho que terminar a minha jornada da espada. Ela tem uma jornada, né? Mas acho que não será nada mal ir junto com vocês por um tempo. Uma conexão como a nossa merece isso. Sério? Uhul! Agora só falta o Gar. Cadê o Gar? Bom, agora que tenho algo para sonhar, vou dormir. Grande vitória amanhã e essas coisas, né? Durmam bem. Caraca, ela correu. Ela nunca vai mudar. Não, provavelmente não. E nem você. Você é firme como uma rocha. Deve ser por isso que tanta gente fica do seu lado. Quanto a mim, você me levou para uma jornada incrível como espadachim, pela qual sou grata. Ah, eu não fiz nada de especial. Bem, acho que eu também vou dormir. Difícil manejar a espada com o braço cansado. Nós vamos vencer, Noah. Com certeza vamos. Ah, esqueci de dizer. Quando formarmos a nova patrulha, vou manter meu status de membro sênior. Não poderia ser de outro jeito, chefa. Esse é meu garoto. Ok. O que tem pra cá? Não dá pra entrar. A gente vai ter que falar com todos os personagens? Eu acho que não, né? Dá pra vir na catacumba? Não dá, não. É, provavelmente não vão... Opa! Olha o Gar ali. Ei, Noah. Tomando a fresca da noite, não te faria mal nenhum tirar um cochilo.
Eu estou tentando. O destino de muita gente estará em jogo amanhã. Eu sei, Gar. É uma grande responsabilidade, mas estou pronto para arcar com ela. Não achei que eu tivesse que me preocupar. Tudo que você tem a fazer é ser altivo como sempre. E nós lutaremos por você até o último suspiro. Obrigado, Gar. Diga-me isso depois que vencermos. Nada é mais satisfatório para um mercenário que uma bela refeição depois de uma vitória. Então, vamos garantir que tenham porções extras para nós dois, não é? Bom plano. O Império Desgraçado não tem chance. Boa noite. Ah, e vá dormir você também. Caramba, mano. Olha a diferença de um diálogo de dois homens. É só, mano, vá dormir, boa sorte, acabou. Não tem mais, tá ligado? Vamos ver se tem como sair. Acho que não tem mais diálogo, né? Ele só falou com os amigos principais dele. Ah, Hilde! Boa noite, Noah. Não consegue dormir? Só dando um passeio. E você, Hilde? Estava verificando tudo para amanhã. Não podemos cometer um erro sequer numa batalha tão importante. Sim. Sabe, eu tive minhas dúvidas quando Sei me disse que ia desertar o Império. Minha vida inteira foi construída sobre a carreira militar e o pensamento de virar a casaca era impossível para mim. E por que você saiu? Porque eu tinha uma dívida com a casa Kesslin e com o pai do Sei. Na verdade, foi assim que virei ajudante do Sei. Ele sempre teve conflitos, tanto quanto quando saía em missão, quanto quando foi colocado sob o comando do Duque Aldrich. Tenho certeza de que ele também estava em conflito com a decisão de sair, mas o momento em que ele saiu foi como se os grilhões tivessem se aberto. Ele estava livre para lutar por seus próprios ideais. E dava para ver que ele estava feliz. Foi por isso que eu saí com ele, porque vê-lo feliz me faria feliz também. Acredito que tenhamos que agradecer a você por ser uma influência tão forte sobre o Sei. Ah, eu não diria isso. Não, é verdade. Então, em nome do Tenente, permita-me estender meus sinceros agradecimentos. Você o ajudou a descobrir que ele poderia trilhar o próprio caminho da vida. Na vida, você o libertou. Ah, eu não digo isso. Isso é muito... Espera, sério? Vou voltar ao meu trabalho, comandante. Não durma muito tarde. Precisamos de você em forma amanhã. Sim, senhora. É, cara, não tinha ninguém aqui pra falar antes. Será que em outras portas vão ter outros personagens pra falar? Ah, não dá pra entrar em lugar nenhum, acabou. Deixa eu ver. Dá pra sair daqui? Não dá nem pra teleportar. Deixa eu ver no salão principal se tem alguém. Não, vamos só dormir. Acho que acabou. Vamos dormir e vamos pra batalha. Ah lá! Ora, ora, mas eis uma rara convidada. Você é a última pessoa que eu esperava ver por aqui. Uma jovem donzela sozinha no acampamento inimigo? Você tem sorte de meus oficiais terem te visto e te reportado. Uma mulher tem menos probabilidade de ser sumariamente abatida do que um homem. Além disso, às vezes temos que cruzar a linha de fogo para chegar até a água. Como assim? Você não veio oferecer termos de rendição, presumo? Não. Os outros estão determinados a lutar amanhã. Apesar das probabilidades.
Então por quê? Eu quero me tirar do jogo deles. O quê? Quer se render sozinha? Certamente que não. É mais fácil quebrar meus dois joelhos que me ajoelhar perante o Duque. Então vá direto ao ponto. Durante a confusão antes da batalha amanhã, eu pretendo pegar meus subordinados mais antigos e fugir deste lugar. Eu vim aqui comprar uma passagem segura. O que me oferece? Depois que a batalha começar, mas antes do Kenan entrar no castelo, eu preciso de uma garantia de que vamos poder passar ilesos. Nós abandonaremos os outros no último momento possível e com as suas tropas no portão, a aliança não poderá nos seguir. Só você ousaria tentar comprar sua liberdade vindo aqui de mãos vazias. Toda a fortuna da Casa Grand está escondida num cofre secreto em Eltisvice. Ela é sua se concordar. É tentador, mas... Se você fizer isso, a Casa Grande estará desonrada para sempre. Tenho coisas mais importantes para proteger que honra e glória. Que me chamem de covarde, pelo menos estarei viva para ouvir. Aqui, o anel sinete da Casa Grande. Para melhorar a oferta. Se ainda não te convenci, estamos de acordo? Não é segredo que vocês humanos colocam seu pescoço acima de qualquer coisa. Mas muito bem, estamos de acordo. O que eu queria era ver aquele desgraçado do Salas Belrante implorar pela vida dele. Ok. Cara, que jogo é esse que a PRL tá fazendo, mano? Já mandei os outros embora. É seguro. Ah lá, o pai do Sei. Obrigado por se reunir comigo tão prontamente, general. Eu tenho algo que acho que vai querer ver. Eu tinha a impressão de que a Casa Kesslin tinha se unido ao Duque Aldrich. Como chefe da minha casa, eu tinha uma responsabilidade de garantir a sobrevivência da minha família. Mesmo assim, se mudar de ideia, debaixo do nariz do Duque, eu solicitei a ajuda de alguns nobres que se opunham a ele e usei um colaborador no escritório de inteligência para colocar as mãos nisso. E o que temos aqui? É de verdade? Ele conseguiu manter este lacre escondido do Duque. Não preciso dizer que sim, é verdade. Você cruzou uma linha perigosa, Craig. Talvez. Mas não importa sob qual bandeira ele esteja, meu filho é meu filho. O que será que ele descobriu, mano? É agora! Ei, Noah! Empolgado por causa do grande dia? Pode até ser o dia mais importante de nossas vidas. Não que eu esteja tentando aumentar a pressão. Apesar de talvez estar, eu vou calar a boca. Sim, estou pronto. Ela está certa, sabe? É o dia mais importante da nossa vida. Estão todos reunidos no Salão Grande, você vem? Depois de você. Maluco? La batalha final, galerita. Deixa eu fazer um negócio. Vão vir no castelo do comércio, ver as runas que dá pra comprar. Eu tô curioso. Se o jogo me deixar dar uns upgrades antes da batalha, eu tô a fim de fazer. Vamos lá.
Olha só, corte imprudente, adormecido. Tem umas paradas novas aqui. Canalização de ataque. Eu vou comprar pra ela. Deixa eu ver. Tem umas paradas diferentes aqui. Só as runas de nível 3 me interessam. Deixa eu ver. Imprudente é pro Noah. Quebra-chão, canalização. Olha, deixa eu vir aqui e mudar a runa. Você não vai mais usar de perfuração. Vamos colocar essa daqui pra ela. Ataque de canalização. Essa daqui eu já não sei. A de quebrar armadura acho que é a melhor. A do Noah, deixa eu ver. Corte imprudente, vou colocar. Vamos ver se ela presta, né? Vamos vir aqui. Como é que estão as armaduras? Acho que eu não vou comprar mais armadura nenhuma, não. Escudo da Liga. Vamos ter que equipar no Gar. Vamos ver aqui. Tem coisas boas, cara. Bota placas da Liga, meu amigo. Vamos lá. Nossa, é muito forte, cara. A armadura da Liga? Acho que é melhor que a que o Noah tá, né? É melhor que a armadura da Honra. Vou equipar... Eu vou vender a da Honra. Ela é tão fraquinha. Vamos equipar só os personagens principais. A Lian e a Nio. Nio tava sem item, droga. Vamos botar uns itens melhores nela. O elmo do lobo. Capacete da Liga nas duas. Acho que tá bom, né? Não tem mais o que equipar aqui. Beleza, tá todo mundo forte com os anéis. Amuleto que repele bicho, atrai bicho. Pedra vermelha que dá resistência a fogo. Malaquita. Aumenta a taxa. Rapaz, tem umas coisas boas aqui. Aumenta a chance de atordoamento. Vou equipar na Lian. Deixa eu ver um negócio aqui. Tapa-olho, aumenta a precisão do ataque. Não preciso. Sapato de couro, aumenta a evasão. Deixa eu equipar na Samurai, hein? Desafiante, aumenta o ponto. Caramba, tem coisa boa aqui, cara. Vamos botar o desafiante no Gar. Pronto. GG. Caramba, doido. Comprei um negócio bom aqui. Bom, vamos vazar. Nós precisamos dar upgrade no castelo pra poder dar upgrade nas outras coisas aqui. Ah, pera aí. Nossas armas, né? Vamos melhorar as nossas armas também antes da batalha final. Vou melhorar só essa equipe aqui. Ou eu melhoro as armas de todo mundo? Aí é foda, né? Yo. Vamos melhorar do Noah. O dinheiro tá indo embora. Boa, 14. Vamos lá, Lobão. Acho que foi, acabou. Eu não vou mais ficar dando upgrade em todo mundo, não, cara. Sai fora. Dei upgrade só no Noah e nos amiguinhos dele. É isso. Vamos lá pra dentro. Vamos nos preparar para a batalha final.
Opa, pera aí. Acho que dá pra construir alguma coisa aqui. Lasca, essas missões não estão terminando, não, é? Essas missões não estão terminando, não. Eu pensei, vamos fazer aqui um negócio de pesca, adicionar a zona de adicional. Tem peixe que é necessário para fazer determinadas receitas, por isso que é importante. Aqui já dá para fazer mais peças de teatro. Eu só não tenho roteiro de insurreição. Beleza. Ok. Vamos lá. Acredito que todos os upgrades necessários já foram feitos no castelo. Ora, a turma tá toda aqui? A PRL chegou. Desculpe o atraso. Que coisa rara, minha senhora. Eu tinha umas coisas pra cuidar. É tanta coisa para aprontar. Tudo pronto para sairmos? Vamos salvar antes. Vamos salvar antes pra, da batalha final. Porque se o jogo me prender em alguma coisa, eu posso voltar o save depois. Vamos lá. Pronto, tá salvo. Tá salvo, doido. Agora eu tô pronto. Eu tô com medo, cara. Eu tô com medo, cara. Tudo pronto. Ah, Iko. Ah lá. Chegou o dia da nossa batalha final contra o Duque Aldrich e a Legião Imperial. Nosso destino será decidido hoje, assim como de inúmeras pessoas. O Duque Aldrich quer o poder das lentes únicas para suas próprias ambições e está sacrificando vidas inocentes para isso. Temos que detê-lo, custe o que custar. Vejam à sua volta, temos pais, filhos, irmãos, amores e amigos, antigos e novos. Pessoas cujo lar, país, ideias, culturas estão em perigo. Tudo está em perigo. A musiquinha. Todos aqui têm algo a proteger e nós lutaremos ao máximo para mantê-los seguros. Juntos nós lutamos. Juntos nós triunfaremos. Pelo bem do povo e dos lugares que amamos. Vamos conseguir essa vitória juntos. Estão prontos para mostrar para os imperiais a força da aliança? Trabalhamos inúmeras noites para ter nossas armas e equipamentos. Sabemos que não vai ser em vão. E se gostaram do café da manhã, vocês vão adorar o jantar da vitória. Acreditamos em vocês. Sim, nós lutaremos pela glória de todas as raças. Maluco? Esses imperiais não têm chance. Essa é a nossa terra. É nossa responsabilidade protegê-la e nós assim o faremos. Irmãos e irmãos, irmãs da aliança, para a vitória! Maluco, a porradaria vai comer! Quem é que pode ir com você? Você tá sozinho? Tá bom. 100, 100, 130. Olha! Bota uns cavalos aqui. Esse cara aqui, deixa eu ver. Bota um pessoal porradeiro aqui. Arqueiro, bota esses aqui. Aqui a equipe do Noah não tem mais o que fazer. A equipe do Noah tá forte. A equipe do nosso maluco das Arábias precisa de gente boa aqui. Sabine.
Pronto, bota um pessoal aqui. Eu acho que aqui já tá bom. A Reina não tem com quem ir. Acho que tá bom aqui. Acho que tá confirmado. Já mexemos em todo mundo aqui. Já mexemos em geral aqui. Tá todo mundo forte. E vamos lá. Se move... Ué, não dá pra mover, não? Ok. Vamos só iniciar, então. É agora, galera! A grande batalha! Tomara que não falte luz! Hoje é o fim da Liga das Nações. Parabéns, Vossa Graça. Sim, viramos uma página. Essa é mais uma passagem em minha grande história. Pois a guerra continuará rapidamente. Posso confiar em sua fidelidade? Minha espada, minha vida e eu mesmo pertenço a ti, Vossa Graça. Maluco, pra guerra! Aliança, atacar! Maluco, porradaria! Aos dragões? Todos, o que estão fazendo? Tentando fazer com metade, não, menos do que a metade de nós? Não é de admirar que aquela mulher queira se rebaixar e fugir. Se rebaixar? Eles lutam pelo rei e pelo país até o fim inevitável. Só espero que eles entendam quando eu fizer o mesmo. Meu amigo, não tem... Maluco, a gente tá muito fudido. Vamos todo mundo pra frente. Coloque o áudio Dracari bem à frente. É hora do nosso inimigo ver a nova carta. A nova cara da guerra. Eu farei oferendas a eles no altar ensanguentado da conquista. Maluco, dragão! Aí fodeu. Aí não, né? Aí não, cara. Não! Avancem, meus cadáveres profanos. Ataquem! Se não conseguimos conter aquela coisa, nem os mais inteligentes planos do mundo nos salvarão. Cadê o bicho? Ah, o bicho tá onde? Vamos mover o Seg e a Hild. Vamos deixar o nosso... Cadê o... Cassius? Vamos mover o Cassius pra cá. Aonde o inimigo é mais fraco. Justamente do lado ali. Caramba, chegou o dragão. Fudeu. Arrancou nosso HP? Caramba! Ele vai destruir a cidade! Ele tá aqui! Ele veio por nós! O Kalató com medo! Ô louco, velho! O que vai acontecer? Maluco! Ei, o que é aquilo? Posso ter um também? Ah,
A porradaria vai estancar. A gente tem um também? Toma na cara, maluco. Muito foda. Como aquela raça primitiva dos arbóreos ficou com tanto poder assim? Tô empolgado aqui. Não deem atenção ao dragão, avancem. Primitiva, maluco? Os mortos-vivos não são tão fortes, né? Eles são fracos. Vamos ganhar essa treta. Ah, eles avançaram. Eles avançaram, a gente ganhou, mano. Tá demorando muito. Droga. Perdemos a troca, mas não tem problema. A gente vai cercar os mortos-vivos e vai matar eles. Certo, chegou a hora. Deu o sinal, Junkies. Sim, milady. Ela vai trair a gente. É o sinal daquela covarde. Pelo menos ela é esperta o suficiente pra saber que nenhuma planta supernutrida vai mudar o destino dela. Alertem as tropas. Digam para pararem momentaneamente. Agora mesmo, senhor. Como a batalha já está em andamento, irei pessoalmente para garantir que nenhum mal aconteça a ela na confusão. Você se preocupa demais. As promessas feitas a uma dama devem ser cumpridas, senhor. Plano. Cruzado. Vou bufar todo mundo aqui em volta. Vamos lá. Eu tô feliz com essa parte do jogo, mas eu tô com o cozinho na mão aqui. Com medo de faltar luz. Vamos lá. Assumirei, cura todo mundo. Eu acho que é melhor só bater. Vamos só se mover pra cá e dar porrada aqui. Você pra cá. Ah, não pode. Tá bom. Será que seria melhor voltar então? Dar uma recuada pra gente não entrar num embate ainda com os nossos inimigos aqui. Vamos lá. Eu não quero que o Duque me agrida. O que houve, Heinrich? Não sei, Vossa Graça. Os Kenani pararam de avançar. Pararam? O que Valmori está pensando? É agora ou nunca. Dê o sinal, Carrie. Eita, ok? Eu vou fazer isso porque eu tô totalmente preparada para isso. Porque eu sou perfeita. Eu adoro essa menina, mano. Ela é a melhor. E boom! Peguem daqui, meninos! Como eles ousam me manter no fio da navalha por tanto tempo? Até uma pessoa tão grandiosa como eu pode perder a compostura? Não se atreva, escravo. Você já está muito decomposto. É, podemos acabar logo com isso? Você sabe o que fazer, né? É claro, todos os guardiões aprendem os segredos das runas. Muito bem, então faça como eu. E concentre tudo na lente primeva.
Sumiu os mortos-vivos? Não, não. Que truque sinistro é esse? O que está acontecendo? Que diabos é esse som? O exército de fantasmas está virando pó. Bem na hora. O clã Faúd e os elfos estão com a Liga das Nações. Agora mostrem para eles como as nossas flechas voam. Arqueiros, armar! Arqueiros, lançar! Electra! Ela tá viva! Eu sou Electra, general do exército de Nora Estrela. Todas as minhas horas de vigília foram esperando esse dia. Ouçam-me, soldados. Vocês sofreram muito nas mãos do Império e aguentaram o impossível pelo seu país. Mas juntos nós transformaremos a nossa raiva numa única lâmina poderosa. Hoje nós derrotaremos nosso sofrimento e vingaremos nossa querida Atrabalt. Agora vamos derrotar esses Kenani. Atacar! Uma luta geral vivo! Uma emboscada? Malditos sejam esses elfos! Malditos! Aqueles retardatários desgraçados! Contra-ataquem! Agora, mano! Todo mundo! Não podemos, senhor! Os soldados receberam ordem de manter posição! Nossas linhas estão em caos! A PRL enganou! A PRL enganou todo mundo! Contém esse pandemônio agora mesmo, Vordis! O Vordis sumiu! General Vordis está na linha de frente, senhor! Cabeças vão rolar por causa disso! Reforme as fileiras agora mesmo, custe o que custar! Maluco, Vordis! General Electra tá viva! Isso sim, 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 vão! Vamos lá, maluco! Vamos cercar os dragões aqui! Porradeira! Porradeira fodida, mano! Os dragão atirando! A gente vai ganhar! Os dragões não tankam os elfos! E a Electra... Surra! O que diabos está acontecendo lá? O exército de fantasmas foi aniquilado, Vossa Graça. Nossas tropas foram emboscadas tanto pelos elfos quanto por norestrelanos retardatários liderados pela General Electra. Não me importa se foram emboscados. Ainda temos mais que o dobro do pessoal. Vão lá e acabem com eles. Vossa Graça, perdão. Vossa Graça, mas... Que? O que foi agora? Guerreiros Kenan! Eu renuncio ao juramento ao rei que fiz sobre esses chifres. Doravante, eu sigo meu coração e luto pela aliança. Meu inimigo é o Duque Aldrich. E seu império maldito. E se seu coração conhece a verdade tão bem quanto o meu, então siga-me até a vitória. Maluco! Avante com o General Vordis. Vamos mostrar para esses Galdianos do que os guerreiros draconianos são capazes. Aqueles draconianos traidores malditos! As armas! Os Kenanis se viraram contra nós! A lá tá todo mundo fodido! O que significa isso, Vordis? Você prestou juramento ao rei! Eu não tenho mais rei! Você acusou Lady PRL de se humilhar! Quando ela disse que há coisas mais importantes para proteger que honra e glória, você zombou dela! Você não reconheceria a verdadeira nobreza nem se eu esfregasse na sua cara! Poupe-me da sua crise de consciência. Ah, mas não é uma crise. Com cada fibra no meu ser, eu renuncio a você. Maluco. Temos mais aliados agora, cara. Caralho, meu pau tá durinho, galera. Vou vir pra cá. Vem pra cá, Sage. Vamos vir pra cá com você. Vamos vir todo mundo pra cá. Não, na real, pera aí. Cancela. Acho que eu vou pra frente, mano.
Essa feiticeira, essa cachorra, a gente tem que lutar com ela. Aqueles lagartos que a Nani tiveram a coragem de me trair. O Duque tá puto. Mas por que fazer isso agora? Avise a todo mundo. Eu quero um ataque total à força principal da Aliança. Divulgue que uma generosa recompensa aguarda quem me trouxer a cabeça do menino desgraçado que o comanda. Você comanda o ataque, Goldwyn. Eu ordeno em nome do seu imperador. Ih, vai ser traído também. O Goldwyn vai trair. Quer a oportunidade, a habilidade de agarrar a chance certa no tempo certo. E o tempo nunca foi mais certo. Você não ousaria. Aldrich, seu traidor maldito, seus crimes foram expostos. Você assassinou o último imperador e sequestrou o filho dele para usá-lo como peão. E podridão, cadê sua prova? Eu tenho em mãos uma carta de vossa jovem excelência. Foi confiada a mim por vários indivíduos de princípios que, com grande risco de vida e integridade física, conseguiram enganar sua rede de inteligência, de vigilância. Ouça essas palavras, Aldrich. Por ordem de sua excelência, Ishmael Frentantes, soberano do Império, Galdiano, o assassino do pai dele deve morrer. Não, não. Isso não pode estar acontecendo. Não! Maluco, ele se fudeu? Espera, olha ali. O General Goldwyn está realmente... Está... O General vai lutar conosco. Não estou acreditando, mas acho que é isso mesmo. Mas por quê? O que aconteceu? Você lembra do que eu te disse ontem, comandante? Que a vitória depende do que está dentro da pessoa. E que era por isso que venceríamos. Então é simples assim? Não ouço uma palavra que ele diz, Noah. Não confie em nenhum ladrão que manda uma mulher ao acampamento inimigo fingindo ser uma menina assustada. Concordo, perdi a conta de quantas vezes ele me mandou no território imperial para espionar o escritório de inteligência. E ele insistiu para que eu flertasse, para evitar qualquer suspeita. Espera, como assim? Eu acreditei totalmente. Envie suas reclamações depois. O que importa agora é como usaremos essa oportunidade. Ele tá certo. Todo mundo atacando a força principal do Aldrich. Avançar. Maluco, o Aldrich vai tomar a surra. Verme descarados. Porrada. A porradaria. A porradaria. A gente vai matar. A raposa vai morrer. O Goldwyn tá atacando ela. Beleza, os dragões apanharam ali, mas eles estão ganhando. A gente tá ganhando. A gente vai matar os Kenani no meio agora, já era. Pronto, GG, maluco. O Zimpechar, que acho que é bom vir pra cá, né? Deixa eu ver. Ataca também. Não pode. Pera aí. Vem você pra cá. Vem você pra cá também. Acho que tá bom, acho que dá pra atacar. Ou dá pra vir um tubarão pra cá. Vamos vir a Reina pra cá. O tubarão vem pra cá. Pronto, vamos lá. Tem que juntar geral. A gente vai peitar o Chapel e a raposa nojenta ali. Tá todo mundo tomando debuff. Caraca,
Caramba, tá todo mundo apanhando ali. Beleza, demos uma surra neles. Vamos até na cidade aqui com a Reina pra buffar geral. Vamos lá, comando da legião. Ferramos geral aqui. Aqui já era. Talvez eu deva vir pra cá. Caramba, agora eu tô em dúvida. Pera aí, vamos lá. Noah. Não dá pra vir pra cá, mas dá pra vir pra cá. Sobe aqui. Tubarão, vem pra cá, porque se eles correrem, a gente vai pra lá. Vamos provocar esses caras aqui. Pronto, esses caras estão ferrados. Eles não vão ter dano, vão ter que atacar a gente. Vamos bufar magia geral aqui. Meu irmão. Como é que eu faço pra ir pular? Eu vou ficar parado só. Vamos lá. Eu esqueci de atacar com a Reina. Eu sou muito burro. Droga, agora já era. Ah, os aliados dele morreram. Os nossos também. Mas a gente tá ganhando, vamos lá. Vamos curar todo mundo aqui? Vamos lá. Bufa os arqueiros. Maluco, vai ser nosso aqui. Vamos usar tudo que a gente tem agora. Provoca aqui. Reduz a defesa dos caras. Eles são obrigados a atacar a gente agora. Ataca aqui. Vem pra cá. Acho que dá pra juntar geral aqui. E a Reina não dá pra atacar, droga. Tinha um limite, né? Beleza. Vamos lá. Estamos ganhando, cara. Beleza, cerca. Tamo conseguindo, cara. O Duque Albrecht tá fudido agora, cara. Ele vai morrer, esse merda. Vamos lá. Modo fúria, doido. Ativa o modo fúria. Tá fudido agora, maluco. Tenyori Mariorita. Ogon no Senshi no Tatakai o Miro.
健康一線! Tá morrendo tudo! Ah lá! Seus vermes malditos e insignificantes! Não deixaria vocês encostarem nenhum dedo em sua graça! Legião do Aldrich derrotada. Maluco, conseguimos. Yoshi. Ok, chegamos até aqui. Vamos achar o Aldrich e derrotá-lo. Isso aí. Agora nós terminamos. O tempo está do nosso lado. Não desperdicem. Invada um posto de comando dele. Se vocês derrotarem o Duque, o exército imperial inteiro vai com ele. Boa sorte, comandante Noah. Boa sorte, Tenente Sei. Temos que correr, Noah. Eu sei, estão todos contando conosco. Quem mais vai com você? Maluco! Não dá pra levar a Marisa. O Seig vai com a gente. Cara, eu vou levar os amigos. O Gar. Ah, não dá pra levar. Não dá pra levar. O Gar dá pra levar sim, dá pra levar sim, dá pra levar geral. Deixa eu ver. A Mio vai aqui. A Lian vem aqui. Eu acho que a Hild seria uma boa suporte, né? Ou eu levo outra personagem? Deixa eu ver aqui. Tem que pensar, tem que pensar, tem que pensar, tem que pensar. A Mio é amiga da Hakugin, não é? Que é uma ninja. Acho que eu vou estar levando ela. Cadê? Cadê a Hakugin, droga? Cadê a ninja? Ah, é, vamos levar ela. E de apoio... Vamos colocar a PRL, né? Nada mais justo do que colocar a Condessa. Agora sigam-me! A vitória! Vamos chegar com tudo e arrancar a cabeça do Aldrich. Boa sorte pra você, meu comandante. Agora foi de verdade, meu comandante do cara. Caramba, mano. Porradaria? Ok. Eu tô indo certinho? Tem algum baú pra abrir aqui? Eu não tenho ideia se tem baú aqui. Vamos vir pra cá. Ou vamos vir direto pra cá, né? Talvez tenha algum item. Opa. Água benta mágica, beleza. Vamos lá, Hakugin. Vamos ver do que a Mio e a amiga dela são capazes, né? Nada pra cá. Malucos, dragãozinho! Vamos lá. Corte imprudente. Vamos ver se esse negócio dá dano. Chuva de espadas. Vamos lá, Mio. Porrada. Lobichome não tem nada pra fazer aqui. Canalização de Ki. Vamos ver o que isso aqui faz. Hakugin. Ela tem jutsu. Olha lá, tem combo de herói com a outra. Pera aí, pera aí. Pera aí. Pera, você tem combo? Combo furtividade? Vamos lá, canalização de Ki. Caramba! Ela dá um dano legal. Não é tanto dano, mas é bom.
Só porrada. Aê, finaliza. Lasca de runa do vento. Caguei pra essa lasca aí, tô nem aí. Vamos lá. Eu tô aqui pensando, será que a gente recrutou todo mundo, galera? Vamos curar aqui. Acho que a gente recrutou todo mundo. E eu tô sem poção de cura com esses personagens aqui. Se tiver um embate mais forte, eu vou simplesmente perder. Droga, é por cima. Vamos. Vamos usar a onda de explosão aqui. Vamos usar a corrida relâmpago aqui. Vamos usar o combo. Não dá pra usar o combo, não. Bate aqui. Bate. Caramba, a menina dá uns críticos muito alto, a Lian. Morreu tudo, né? Perfeito, mano. Por que que a PRL não tá aparecendo pra buffar o grupo, né? Nossa, quase caiu em mim. Vamos salvar aqui. Não, isso aqui é antes do combate. Vamos salvar aqui. Pronto. Caramba, olha o tamanho desse lugar, mano. Eu pensei que eu fosse só lutar com o cara. Olha o tamanho do acampamento. Eu vou direto, mano. Olha isso. O medo de se perder, doido, pra não ter que lutar batalha desnecessária, é foda. Caralho! Olha isso, cara. Duas tartarugonas. Não, não acredito nisso. Não acredito nisso. Olha isso. Olha o dano das tartarugas, cara.
Eu... Nossa, não acredito nisso, cara. A gente vai morrer. A não ser que eu consiga voltar e comprar item. Poção do Renascer, erva antipeçonha, gota de magia, água benta. Cara, eu já volto. Vamos lá. Aê, vamos lá. Comprei bastante poção, galera. Comprei bastante poção pra ver se a gente chega no final ali com vida. Comprei poção de cura em área, porque eu tô sem healer. E comprei bastante poção de cura individual também. Se as tartarugonas aparecerem, a gente vai ter menos sufoco. Vai! Vai! O meu maior medo aqui não é nem morrer, galera. É faltar luz. Se faltar luz aqui, já era, tá? Essa gameplay aqui. Se vocês não virem gameplay de The Elden Chronicles aí no canal, já sabem que é porque faltou luz. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou bater. Melhor bater. Você bate também. Hakugin, você tem... Ah, ela divide em clones da sombra. Eu quero muito ver essa habilidade. Kagebushin! Caramba, isso é muito bom! Cara, isso é muito bom, galera! É um dano muito alto, cara! Beleza. Mata todo mundo. Boa. Alguém desbloqueou alguma coisa. Tomara que seja uma habilidade, não um espaço de runa. Porque agora... agora não tem como colocar nada, não. Maluco, devia ter umas, uns diálogos no caminho aqui, né? Tem, cara, tem coisa pra cá, né? Não tem nem como olhar. Eu vou embora direto. Eu acho que não tem item pra catar aqui, não. Essa era só... deve ser só uns trocinhos espalhados pelo canto. Nossa senhora, cara. Olha isso. Esse bicho é forte, cara. Vamos lá. Bate. Lobão. Faz a UAU aqui. Faz Leônidas. Au! Boa, deixou uns 11. Nossa senhora, o dano! Vai lá, Noah. Especial foda. Carai, morreu todo mundo, cara!
Vamos lá. Nenhum bicho. Ah, apareceu. As tartarugas do inferno, cara. Vamos lá. Combo de herói. Combo de amizade. Não tem o que fazer. Vamos bater. Lian bate também. Ninja, Hakugin. Acho que é bom usar o incenso em área, né? Só pra manter geral topado. Pra ninguém morrer durante o combo, vamos lá. Caramba, matou! Caramba, velho! Matou a mulher! Você tá louco, cara? O dano. Chuva de espada, né? Você bate, você revive sua amiga. Opa! Opa! Eu pensei que o maior problema fosse ser a tartaruga. O maior problema são os inimigos no, o da lança, cara. Vamos lá, porrada em geral. Eu falei, essa tartaruga vai comer nosso rabo. Vem o lanceiro, mata. Duas lanceiros, mata a mulher. E olha que eu equipei a personagem com o melhor que eu tinha, não equipei? Tenho quase certeza. Vamos lá. Incenso pra curar. Não, vou usar só a cura normal. Pronto. Não vou nem curar outra menina, que se foda. Vambora. E o MP do Noah também não vou encher, não. Vou deixar ele sem MP. Agora o save. Agora a gente tá salvo. Ah, vamos lá. O grupo de ataque da Aliança estará aqui a qualquer momento, Vossa Graça. Temos que nos retirar rápido. Ah lá. Tarde demais para isso. Aldrich! Maluco? Ora, ora, se não é o filhotinho traidor do Kesley e o comandante da poderosa aliança Noah, não é? Você não é bem quisto aqui. Que pena, porque viemos para acabar com vocês. Vieram atrás da minha cabeça, não é, garoto? No entanto, minha causa é grandiosa, pois sou eu quem conduzirá este mundo a uma nova e gloriosa evolução. Difundindo o funcionamento do poder das lentes únicas, abrirei caminho para um futuro mais brilhante para toda a humanidade. Mas à custa de vidas inocentes, vamos acabar com seu esquema sanguinolento, Aldrich. Esse seu sonho morre hoje. Porrada! Ah lá! Não! Sei! Perdoe-me, Reinit, mas você sabe o que eu devo pedir. Não há nada para perdoar, Vossa Graça. O senhor salvou a minha vida e ela é sua para usar como achar melhor.
Eu me lembrarei desse ato de lealdade e coragem para sempre. Não conheço honra maior. Volte, Aldrich! Ele vai fugir! Caraca, velho! Safado, filha da puta! Nem mais um passo adiante! Eu sou o General Imperial Heimlich, o escudo do Duque, a espada do Duque, e eu os deterei nem que me custe corpo, minha alma e minha vida! Matar ou morrer, sem. Matar ou morrer, Noah! Caramba, mano! Isso que é honra, lealdade! Esse cara foi o único que não traiu o Duque! Boa, PRL! Bufa a gente! Obrigado, desgraçado, nojenta! Eu ainda não esqueci que ela tentou trair a gente, não. Combo Sênior Júnior ou combo da amizade? Acho que eu vou usar o combo da amizade, vai. Não, vou usar a porrada normal, porque o combo... O combo do Noah, ele só é bom em grupo. Com grupo forte aqui tem poucos inimigos. Encantamento de fogo na arma dela. Lobisomem. Vamos focar tudo em um cara só. Recupera HP isso aqui. Interessante o canalizador de Ki. Vamos lá. Shuriken. Ela recupera HP por 3 turnos, aparentemente. Beleza, esse cara ataca 2 vezes, né? Esse general. Ai, ai. Nossa senhora! Ele usa pilar do fogaréu. Toma o pilar do lobisomem, desgraça. Maluco, quase matou o Noah, cara. Ainda bem que eu tenho uma defesa alta por causa dos itens que eu tô usando. Vamos usar uma erva curativa em mim. Enquanto isso, o Seig dá porrada. Esse cara aqui, a Mio dá porrada aqui. O lobisomem dá porrada aqui. A Lian tá recuperando vida com o bônus que ela ganhou. Dá porrada aqui. Vamos lá. Toma, 300 de dano, seu merda. Morreu? Nossa, bateu no Noah, cara. Nossa senhora, se eu não tivesse curado o Noah. Se eu não tivesse curado o Noah, ele tava morto agora. Vamos lá. Combo Sênior Júnior. Forte adormecido, não sei quanto dano vai dar. Porrada. Porrada. Deixa eu ver. Jutsu Sombra. Enrolador lateral. Tem chance de envenenar. Eu acho que não envenenou, mas tem chance. Olha o dano desse ataque, mano. Nossa senhora! Quase matou a menina! Vamos lá. Eu vou ter que usar... Eu vou ter que bater com o Noah. O Seig, eu vou... Acho que eu vou usar o incenso em área. Com a Mio, eu vou usar o golpe Aido. Ah, ele tem proteção. Ela tem proteção de fogo, né? Ela poderia ficar bufando os amiguinhos, mas não vou usar, não. Vamos usar a cura especial nela. Com a Hakugin, eu vou... Eu vou usar uma... Uma benção aqui no Seig pra recuperar a mana dele. Nossa senhora! Caramba, ele tirou toda a vida que eu curei! Toma, filha da puta! Toda a vida que eu curei, o cara tira num negócio só. Vamos lá. Encantamento não, corte adormecido. Será que eu consigo fazer ele... Não, eu não vou ganhar o bônus. Eu vou me bufar com água. Vamos lá. Será que ele me ataca? Vamos usar um incenso em área aqui com o lobo. Lobinjome. Bate normal.
Sobrevivência é mais importante aqui do que dano. A gente tem número. Como nós temos um grupo, sobrevivência é mais importante. Eita porra! Você tá maluco, cara. Olha o dano que o cara deu no grupo, velho. Bate. Segue. Usa o corte. Você tá louco. Olha o dano que o cara deu, mano. O lobo. Eu poderia bater. Bate. Você cura em área. Não dá muito dano, não. Esse cara vai matar alguém agora. Matou. Eu sabia, mano. Olha o dano do desgraçado, mano, por causa da espada. Morreu? Não, tá morrendo. Eu não vou ressar ninguém. Eu vou usar o ia. Deixa eu usar aqui o corte adormecido nele. O lobisomem vai atacar por último, então não faz diferença quem ele vai reviver. É melhor bater. Deixa eu ver aqui. Poção de ressuscitar superior é a melhor. Deixa eu usar aqui o incenso de cura no Seig pra ele não cair. Ele vai matar alguém com o pilar do fogareiro. Nossa senhora. Ainda bem que eu curei o Seig. Morreu, desgraçado. Tá morrendo, tá no amarelinho. Ah, desgraça. O combo da amizade é tão fraquinho, é melhor nem usar. Golpe Aido. Acho que eu vou só bater agora. Não faz diferença, né? Ele vai morrer. Cura todo mundo. Você. Usa o socão. Jutsu clone da sombra, não. Usa o enrolador. Toma. Ele tá morrendo. Morreu. Maluco, conseguimos derrotar o desgraçado. Caramba, runa da conflagração. O jogo ainda deu item pra gente. Que felicidade, galera. Que jogo bom. Ah, nojento, filha da puta. Depressa, temos que ir atrás do Aldrich. Eu não permitirei a lente estar. O que tá acontecendo com ele? Essa luz vem de alguma lente? Sim, ela vem de dentro da minha carne. Um poder tremendo dentro de você? É muita coisa para uma pessoa controlar. Se não fosse o poder da lente, meu amor, minha família, eu não teria. Eu nunca. A causa do Duque é justa, e eu não permitirei que você fique no caminho dele. Eu sou dele agora e para sempre. Ele desabilitou a régula dele. Não tem mais nada contendo a magia. Corram. Maluco. O cara se explodiu. O Aldrich escapou, sinto muito. No entanto, o exército imperial está recuando. Espera, então quer dizer... A vitória é nossa. Mas e o Duque? A derrota do General Golden está reverberando pelo exército imperial. O Duque é bom em ler as situações. Ele sabe que não tinha como continuar no poder. Então conseguimos? Estão todos seguros? Sim, conseguimos. Animem-se, porque é a hora do retorno triunfante para casa. Agora sim, não tem vinho mais doce que o que vem do barril da vitória.
Ah lá, mano. Vitória. Olha o pessoal dando pulinho. Olha o tubarão pulando. Ah lá, o pessoal do castelo. Outra chegada perfeita. Conseguimos, vencemos. Não teríamos conseguido sem você, Marisa. É verdade. Meu nome se pronuncia Marcos. Boa tentativa, escravo. General Goldwyn. Tenente Sei Kesslin, tenho uma dívida de gratidão com você. Sem sua coragem, os experimentos do Aldrich e o assassinato do último imperador nunca teriam sido conhecidos. Goldwyn entrou! Ah, mano, olha isso, cara! O cara entrou pro grupo! Você me honra, general. Caramba, os dragão lá, os elfos! A Electra! Estou tão feliz por te ver em segurança, general. Como você conseguiu? Depois de vasculhar Nora Estrela em busca de retardatários, fiquei escondido nas terras vizinhas até o momento certo, que acabou sendo o último momento possível. Caramba, Electra, doida lá, mano. Mais uma mulher foda, mais uma sugar mommy. Carai, Maxine entrou também, o namoradinho dela lá. Algo me diz que o bom tático queria sim. Comandante Noah, com sua permissão, eu e meus guerreiros draconianos queríamos entrar para a Aliança. Sou mais que bem-vindo, general. Maluco! Ah, conseguimos, cara! Ah lá, dois dragão, cara! Ah, muito foda, velho. Um draconiano de um chifre só. Mas por que decidi se aliar a nós? A Lady Perrielle me convenceu com seu nobre espírito. Quando lembrei das coisas que tinha feito, senti uma vergonha profunda. A Aliança reuniu todos os tipos de pontos fortes e ideias. Acredito que tenha sido por isso que vencemos. E sim, ainda há batalhas pela frente, mas antes disso temos outro assunto para tratar. Temos? Isso que eu queria ouvir. Estou remoendo isso há muito tempo. Ele tá certo, tem algo que todos aqui esperam. Mas a ordem deve vir do comandante. Agora, Roba! Mexidão, a delícia suprema! O banquete. Ouvi dizer que já há uma mesa impressionante lá embaixo. Bem, não se prendam por minha causa. Podem cair dentro, isso é uma ordem. Ah lá, o banquete da vitória, cara. Meu amigo, que episódio foda, cara. Posso ajudar, General Vodis? Temo trazer notícias tristes. Quais? O rei Salas Barra morreu na prisão após ter sido capturado pelo Império. O rei está morto? Não pode ser, eu jurei nunca abandoná-lo. Que a alma dele encontre a paz. Se serve de consolo, o Duque queria que ele revelasse a localização do castelo, mas ele ficou firme até o fim. Caramba, o rei me surpreendeu agora. O silêncio dele atrasou a chegada do Império em uma semana. Caramba, o rei não entregou, cara. Mano! Quer dizer, o rei entregou, mas ele resistiu. Talvez o rei tenha ficado tão envergonhado de seu comportamento durante o conflito que resolveu fazer a coisa certa no fim. Se ele tivesse cedido, talvez hoje as coisas estivessem bem diferentes. General... Em tempos de paz, o rei Salas sempre cuidou de seus súditos. Ele era devoto a nós. Mesmo assim, ele nos abandonou quando mais precisávamos. Mas o rei Salas que eu me lembro, o verdadeiro rei Salas, era um bom homem. Caramba, minha admiração pelo rei. Se ele realmente fez isso, eu não acho mais ele um merda. Se ele morreu protegendo a informação o máximo que ele pôde, ele é um herói. Boa noite, Noah. Cansou da festa? Mais ou menos. As coisas estavam ficando animadas demais entre Gar, Sabine e o General Kogan. Sim, parece que estavam se divertindo muito.
Então, o que traz aqui? Não é do seu feitio aparecer assim do nada? Me ocorreu que eu nunca te agradeci corretamente. Ih, eles vão transar? Pelo quê? Pelo favor que pedi em Eltisvais. Você não só criou um exército de resistência, como transformou num lar para tantas pessoas. Então, para que fique registrado, Noah, obrigada. Legal, digo, de nada. Mas você merece o mesmo crédito, Perry. Eu não teria feito nada disso se você não me desse o impulso. Então, obrigado a você também. Alá, maluco. Alá, maluco. Perry. Lembra quando eu disse que você me lembrava uma pessoa que eu estimava? Eu retiro isso. De perto, você não tem nada a ver com ele. O que quer dizer com isso? Bem, boa noite. Amanhã comentaremos oficialmente a vitória, então melhor preparar um discurso. Durma bem, Noah. Caramba, doido. Esse jogo me surpreendeu positivamente em todos os aspectos. Bom, pessoas, eu vou encerrar por aqui, tá? Eu dei sorte de conseguir gravar 1h50 sem faltar luz. Muito obrigado por terem assistido, tá? Vocês estão assistindo, estão curtindo, estão comentando. Vocês estão ajudando o canal. E eu tô continuando a série por vocês. Fui!